Você teria coragem de correr de um urso? Porque ele pode correr muito mais rápido do que você. Esse é o urso pardo, um dos predadores mais impressionantes do planeta. Apesar de pesar mais de 600 quilos, ele pode atingir velocidades de até 56 km/h. Mas isso não é tudo. Ele também é um excelente nadador, sobe árvores quando jovem e possui um olfato tão poderoso que consegue detectar alimento a vários quilômetros de distância, muito melhor que o de um ser humano. É força, velocidade e inteligência em um único animal.